Cristo. Vamos colocar de pé. Vamos fechar os nossos olhos. Vamos levar os nossos pensamentos ao Senhor Jesus Cristo nessa hora, para prestar o nosso culto. Queremos que Ele se agrade de nós nessa noite. Vamos dizer graças a Deus. É um grande privilégio para nós estarmos aqui nessa noite. Privilégio de poucos, mas Ele nos elegeu para estarmos aqui, segurando essa bandeira levantada, crendo na mensagem que nós cremos, guardando as nossas posições. Você tem motivos para agradecer, levantar suas mãos e falar com o Senhor nessa hora. Comece o seu culto, comece a sua adoração, comece a sua oferta. Vamos começar esse culto nessa hora. Realmente queremos fazer o melhor nessa noite. Aleluia, Senhor. Glória a Deus. Senhor, nós queremos começar esse culto exaltando o Teu nome. Queremos começar esse culto Te adorando. Queremos começar este culto dizendo que Tu és santo. Queremos começar este culto dizendo que nós Te amamos. Queremos começar este culto dizendo que nós viemos aqui para fazer o nosso melhor, Senhor. Nós não queremos falhar nessa hora. Então ajuda os nossos corações, que os nossos corações possam estar firmados em nosso absoluto, confiando nas Tuas promessas, confiando naquilo que Tu prometeu para nós, não duvidar jamais daquilo que Tu prometeu, mas estar com a nossa fé ancorada na palavra dessa noite, pois viemos aqui nessa noite para isso. Senhor, levanta, Senhor, aquele que está caído, aquele que está fraco, que o Senhor possa nessa noite tirar a força da fraqueza, levantar os corações aflitos, os corações tristes, os corações que estão machucados, quebrantados, porque em algum momento da vida algo aconteceu e causou frustrações, meu Deus. Mas Tu és o nosso socorro, Tu és o socorro bem presente na hora da angústia. Torre forte é o nome do Senhor. Para ela correrá o justo e ele não será abalado, meu Deus. Nós estamos aqui nessa noite porque viemos para colocar as nossas vidas como oferta aos Teus pés. Senhor, perdoe as nossas falhas, perdoe as nossas fraquezas, perdoe os nossos erros, meu Deus. Queremos colocar as nossas vidas debaixo do sangue de Jesus Cristo e queremos que a nossa fé seja elevada à sétima montanha nessa noite. Ó, que tempo glorioso é esse tempo que vivemos. Os apóstolos, os profetas, todos os nossos irmãos do passado desejaram viver esse tempo, mas coube a nós. O Senhor nos elegeu viver nesse tempo tão glorioso, aonde muitos de nós não provaremos a morte, mas seremos arrebatados no abrir e fechar de olhos. Glória a Deus, que glorioso, que gloriosa promessa, meu Deus. Senhor, queremos Te adorar nessa noite com tudo que é em nós, e que a Tua palavra possa vir ao nosso encontro, e que o Senhor possa alimentar as nossas almas mais uma vez com a Tua palavra, meu Deus. Que o pastor possa subir aqui e ser tomado totalmente pelo Teu Espírito, e que quando ele falar, não seja ele falando, mas que seja o Senhor usando a sua voz. Que ele seja o porta-voz de Deus nessa noite, e que ele possa trabalhar no canal que o Senhor deseja que ele trabalhe, operar no canal aonde o Senhor possa vir de encontro com as nossas necessidades. Senhor, unge os nossos lábios nessa hora, unge os nossos corações, os que cantam, os que tocam, unja, Senhor, essa igreja do menor ao maior, meu Deus. Todos possam ser tomados com esse poder, com essa autoridade do Espírito, meu Deus. Em nome de Jesus Cristo, nós abrimos este culto para que o Senhor seja glorificado e exaltado em nosso meio mais uma vez. Glória a Deus. Glória a Deus. Aleluia. Glória a Deus. Somos Teus pés e Tuas mãos. Com Teu corpo Tu fizeste esse santuário. Aleluia. Glória a Deus. Dizer glória a Deus. Diga mais forte: glória a Deus. Aleluia. Cante.
Deus Altíssimo não habita em templos feitos por mãos humanas, mas escolheu nossos corações. Solte. Para ser sua morada, um povo salvo por sua graça. Somos teus pés e tuas mãos, com teu corpo tu fizeste esse santuário, este teu amor e tua paz, tua presença santificar e consagrar. Deixe tua glória. Seu coração. Abre o seu coração. Abre o seu coração.
dizer ao Senhor que as colunas estejam em posição e sustentem a casa de Deus. Que o sacerdote clame santo, santo. Vamos render graças ao Senhor. Só a igreja. Levante a sua mão. Bem forte. Mais forte. E tuas mãos com teu corpo tu fizeste esse santuário, este teu amor e tua paz, tua presença santificar e consagrar. Deixe tua glória. Sentir a sua glória encher as nossas vidas. Aleluia. Glória a Deus. Uma vez mais, Senhor, tu abalas os céus e a terra, e muitas estrelas saem de seus lugares, mas algumas que estão com Pleiades e Órion. Glória a Deus. Aleluia. Seu lugar.
estaria em escuridão outra vez. E a constelação terrena, feita a imagem de Deus, se não estamos em ordem, como fazer as obras de Deus? Uma vez mais, Senhor. Então barulho.
a dinâmica veio ao corpo para que sua esposa seja um poderoso exército invencível. Uma vez mais, Senhor, essa noite. Glória a Deus. Aleluias. Vimos Deus manifestado no profeta. Foi um super sinal para a era. Você crê nisso? Vamos dar as nossas palmas. Alegria. Glória a Deus. Manifestado no profeta, foi um super sinal para a era. Deus veio, Deus veio, e com ele selou, até que sua imagem ele chegou. Deus o trouxe a um lugar onde ele falou e assim criou. Deu a irmã Sana. Estrada.
Cristo, a igreja está. Ele quer derramar-se em cada jovem e velho. Ficar bem, este corpo mortal de imortalidade se revestirá. Quem crê nisso, diga amém bem forte. Glória a Deus, aleluia. Use as palmas bem forte. Uma vida. Forte. Deixando o velho.
deixando o velho. Pelo bom tempo que o Senhor tem nos dado, estar em sua promessa, estar em sua presença, tendo tantas promessas de gratidão para o nosso dia. Eu convidaria nesta noite para orar o irmão Machado por esses pedidos colocados aqui. A irmã Tita, ela agradece a Deus por muitas bênçãos recebidas e ela também pede oração por Misael e Yasmin. Também oração pela irmã Maria da Silva. Ela está com muitas dores, a esposa do irmão Gilson. A irmã Gabriela e o irmão Isaac agradecem pela cura da Isabela. Amém. Oração também pela irmã Cecília, a filha da irmã Olímpia. Ela está passando por muitas dificuldades e opressão maligna. Que Deus possa libertar e abençoar toda a sua família. Amém. Oração também por Charlene Rita Penske Angenix, que Deus possa curar ela de uma labirintite. Também a irmã Nazedir agradece a Deus por muitas bênçãos recebidas. Tem um pedido de Xereder, a irmã Adriane Borba, ela pede oração para o resultado de exames que realizou e agradece a Deus pela revelação da palavra. O irmão Rogério de Brusque, ele pede oração para que Deus confirmar uma causa na justiça pela sua aposentadoria no INSS. E também a irmã Lúcia Helena de Betim, ela pede oração por seu esposo, por libertação. E também quero falar quanto a mim, eu tinha pedido a oração para a igreja, fiz uns exames quinta-feira agora. Fiz uma tomografia e no exame mostrou que eu estava, que estava, com câncer no rim. E também tem um nódulo no meu pulmão. Mas, e para mim não mudou nada, porque eu sei que já estou curado. A bênção eu já recebi e eu já tomei posse. Amém?
Graças a Deus. Então, se quer orar por mim, não peça por cura, porque eu já fui curado. Só agradeça pela bênção que Deus nos deu, que é uma vitória minha pessoal e uma vitória de toda a igreja. Saber que Jesus Cristo é o mesmo ontem, hoje e eternamente, e que nós vivemos o que cremos. Amém? Então vamos, nessa mesma atmosfera, inclinar nossas cabeças, vamos orar com uma machada. Senhor Jesus, nós te bendizemos por chegar na tua casa, dirigido, Senhor, guiado por ti. Senhor, fizemos força. Há uma oposição contra nós, Senhor. O diabo, ele não quer, ele não deseja que nós viemos aqui com alegria para adorar o Senhor, para bendizer o seu nome. Ele tenta nos desanimar, ele tenta nos afastar desse lugar, ele tenta nos tirar daqui, tirar o ânimo, ele tenta nos enfermar, ele tenta nos barrar de todas as formas. Mas nós agradecemos, ó Deus. Nós estamos aqui gratos nesta noite, Pai, pelas vitórias alcançadas no Calvário. O Senhor nos deu vitória nessa semana. O Senhor sustentou nossos lares. O Senhor sustentou nossas famílias. O Senhor nos deu vários livramentos que nós nem sequer lembramos deles. Mas o anjo do Senhor está ao nosso derredor, acampado, e nos livra. A cada instante o Senhor está nos livrando. E nós viemos aqui como filhos de Deus para agradecer a ti, Pai, pelas bênçãos recebidas, pelas promessas que nós temos por parte do Senhor. O Senhor diz que estaria conosco todos os dias até a consumação do século, e nós estamos aqui para te dar graças, para render louvores, para dizer que o Senhor é bom, que o Senhor é maravilhoso. Receba, Senhor, a gratidão nesta igreja. Ela veio aqui te agradecer nesta noite. Aqui há muitos agradecimentos, ó Deus. Primeiro, porque o Senhor morreu por nós no Calvário, e lá nós recebemos a vitória, porque lá Satanás foi derrotado. Oh, glórias a ti, Senhor. Louvado seja o teu nome. Nós não estamos aqui por vontade própria. É o Senhor que nos trouxe, porque foi o Senhor que nos elegeu. Foi o Senhor que nos predestinou para estar aqui. Também temos aqui, Senhor, pedidos por problemas de saúde, por perturbações, por causa na justiça. E o diabo, Senhor, ele tenta barrar essas coisas, mas ele não pode. Ele é fraco, ele é muito fraco, porque o Senhor dos exércitos é o nosso Deus. E nós queremos agora, em nome de Jesus Cristo, que essa irmã receba a cura, que esse irmão receba a tua causa na justiça. Aquela irmã lá longe que pediu pelo seu esposo, que ele seja curado. Cada problema aqui, Senhor, pelas mãos levantadas, por aqueles que nos assistem pela internet, nós damos a solução do problema, nós damos a cura. Nós queremos ver essas pessoas restauradas, curadas, libertadas, servindo ao único e verdadeiro Deus. Toma a palavra agora, Senhor. Toma o pastor Júlio. Ele já foi inspirado, ele já tem a mensagem do seu coração. Ele somente vai falar aquilo que o Senhor deseja. Que coisa boa é ver isto, é saber que o Senhor está aqui em pele humana, falando com a tua igreja, consolando, alimentando o seu povo. Obrigado, Senhor, em nome de Jesus Cristo. Amém. Graças a Deus. Vamos adorar com nossas ofertas. Glória a Deus. Aleluia. Glória a Deus. Graças a Deus. Aleluia. Yeah.
saber o que irás fazer. Pois estamos no sétimo pico, então falaremos. Se falaremos a palavra, falaremos. Sou de Satanás, pra longe de ti. Toma que ele pra fugir. O filho de Deus não deve ser pisado. Então chute essa bomba pra lá. Chute Satanás pra longe de ti. Coloque ele pra fugir. O filho de Deus não deve ser pisado. Então chute essa bomba pra longe. Filho de Deus. O filho de Deus não deve ser pisado. Então chute essa bomba pra longe. O filho de Deus não deve ser pisado. Amém. Assentai-vos. Eu creio que essa deve ser nossa fé. Sabe, nós somos aquilo que nós falamos. Escuta, o nível de linguagem que nós temos indica o nível de fé que nós estamos. Se você vê uma pessoa que de tudo ela reclama, de tudo ela se queixa, é o nível de fé que ela está. Mas você encontra um outro, tudo posso naquele que me fortalece. Eis que estou convosco todos os dias até a consumação do século. Amém? Tudo é possível aquele que crê. É o nível de fé que a pessoa está. Nós estamos vivendo uma hora muito tremenda e Deus vai permitir que certos desafios venham para a igreja. Porque nós não podemos ter uma mensagem só teórica. Só teórica, teórica, teórica. Então nós somos um povo que tem que ser desafiado para tirar para fora o que está lá dentro. E ele é o sumo sacerdote da nossa confissão. Ou seja, você tem que confessar para que Deus faça alguma coisa. Ele não pode fazer nada enquanto nós não confessarmos. Então, se você quer ser vitorioso, muda a sua linguagem. A Bíblia fala, diga ao fraco, eu sou forte. Diga ao doente, eu estou curado. Agora você acha que eu estou usando pensamento positivo? Não pense assim. Isso é a Bíblia. Ele é o sumo sacerdote da nossa confissão. Gostei muito do que o Márcio fez. O Márcio fez uma coisa que eu estava esperando. Tivemos um culto aqui sobrenatural, quarta-feira. Todo mundo sabe que Deus nos visitou. Logo em seguida ele expulsou um tucho de carne. Sangrou. Hoje ele está passando bem, não tem dores. Se ele for olhar para o atestado do médico, nós vamos sepultar semana que vem. Havia uma criança no hospital morrendo. O pai estava tratando da criança e eles estavam naquela expectativa, esperando que uma mana fosse orar. Quando uma mana foi orar no quarto e declarou a cura, a enfermeira, muito assustada, falou, mas senhor, o relatório fala que a criança está mal. Minha filha, disse o pai da criança, você está olhando para o papel do médico, eu estou olhando para a promessa. Essa aqui é a verdade. Se você for olhar para o papel do médico, é uma coisa. Se você for olhar para a promessa, é outra coisa. Agora, essa é a hora de uma super raça, uma super igreja. Me faça um favor, não trato o Márcio como um coitadinho, trato o Márcio como um vitorioso. Ele já está curado pelo poder da fé. Porque nós não somos uma igreja de rejeitados e um povo coitadinho. Nós somos uma super raça, uma super igreja. O diabo não vai nos encurralar. Nós vamos pisar a cabeça da serpente. E nós vamos chutar Satanás. Solta essa bomba. Me façam bem. Levanta a cabeça e fala, Márcio, você está curado em nome de Jesus Cristo. E Márcio, me faça um favor. Manda embora todo crente desanimado. Senão fica criando um espírito de morte na roda da gente, ora. A Raquel, levanta a Raquel. Se pudesse fotografar a boca dela, ela tem um tumor no céu da boca, mais de 30 anos. O médico disse, a senhora tem que arrancar esse tumor. Falou, não vou arrancar, eu já estou curada pela fé. Bota a mão no céu da boca dela, tem um caroço ali dentro.
Se ela, tivesse ido operar, estava sendo enterrada já. Ela falou, não, na minha boca ninguém mexe. Eu creio num Jesus Todo-Poderoso, eu já estou curada pela fé. Tá lá, vai lá, pega o teu dedo polegar e bota no céu da boca dela. Se você acha que eu estou falando, não é uma coisa séria. Tá lá, temos um atestado em casa, tumor. Falou, não. O justo da sua fé viverá. É dessa igreja que nós estamos falando. É dessa super raça que eu estou falando. É desse povo que não olha para as circunstâncias, não olha para os sintomas, ele olha para a promessa. Lá está escrito, pelas suas pisaduras eu já fui sarado. Além da nossa fé nessa escritura, ele tem muitas evidências. Acordou, sangrou, expulsou um corpo de carne e a fé instalou-se em seu coração. Eu gostei do que ele fez, porque senão vai ser uma procissão para a casa dele, aquela gente com aquela cara desanimada, coitadinho do macho, vamos levar bolo para ele, ele vai morrer. Vamos enterrar ele semana que vem. Nós somos uma super raça, uma super igreja. Os desafios é para provar para nós que ele está presente. Levanta, Rose. Curada de câncer no seio faz 3 semanas. O médico já fez, tinha marcado a operação para ela. Foi curada pelo poder do nome de Jesus Cristo. A gente tem que se cercar desse tipo de gente. Desse tipo de gente. Nós não vamos ganhar a batalha, nós já ganhamos. Nós somos essa gente do andar múltiplo. Por que eu quis cantar esse sino aí? Porque essa é a hora da palavra falada. Essa é a hora de uma super raça. O tipo de linguagem que você usa revela em que nível você está. Cerque-se de gente que creia. De gente que pensa para cima. De gente que fala, tudo posso naquele que me fortalece. Eis que estou convosco todos os dias. Tudo é possível aquele que crê. Pelas suas pisaduras eu já fui sarado. Nós já estamos andando em cima das águas. Nós já estamos rompendo a barreira da gravidade. Eu não estou brincando, não. Esse é o nosso tipo de fé. Amém, amados? Aí Rose, Raquel, quantos mais? Que podem dizer a mesma coisa, ter sido curado pela fé. Mesmo ontem, hoje e eternamente. Amém, amados? Isso é para provar o amor dele pela igreja, que ele está próximo. Todas as coisas são possíveis. O diabo quer envergonhar a igreja. Um testemunho desse como nós temos, um dos valores da igreja, com um filho para criar, um homem que honrou pai e mãe, temos uma promessa, honra teu pai e tua mãe, para que viva muitos anos, coloque a Deus em primeiro lugar, temos uma promessa, meu filho. Temos uma promessa, meu filho. Amém, amados? Gostei mais, faz mais disso aqui em cima. Conta mais aqui, Senhor. Eu já estou curado. Eu fui liberto. Eu estou limpo. Você pode inspirar muita gente. É isso que eu estava esperando. A mim não importa o que fala o laudo do médico. Temos mensagens recheadas de pessoas que creram. Falam, vai para casa, o câncer. Você já foi curado do câncer. Já foi curado de tuberculose. Teu filho está curado. É a fé. Ele já foi embora. Mas o mesmo anjo está aqui nessa noite. Para confirmar sua palavra. Chuta essa mama para lá. Gostei do hino. Amém? Porque você expressa sua fé, você deixa o diabo irritado com você. Não vai ser fácil, como Machado orou. Ele se opõe contra nós. Um povo com o tamanho dessa mensagem, ele quer nos ver endividado, amedrontado, acuado num canto, mas nós temos o Neemias, o Espírito Santo é nosso Neemias. Amém, amados? Glória a Jesus Cristo. Bom, tem aqui uma pergunta que é difícil de responder, mas eu vou fazer o melhor que eu possa. Eu sei que está todo mundo esperando que eu responda isso, foi o mesmo lá em Brusque, foi o mesmo lá em Blumenau. A respeito dessa mensagem que foi distribuída sobre o Natal, vocês leram, né, sobre a Mombrana, pegando um pinheirinho lá, fica descansado. Não se preocupe. Nós temos que comer o cordeiro com cabeça, com casco, com chifre, com rim, com tudo.
vai mudar nada para nós. Nada. O mesmo Deus que mandou fazer uma serpente e botar na haste, esse mesmo Deus depois disse: destrua isso. Vivemos num país católico, pagão. Nós temos muitas mensagens que o meu irmão fala que ele não nasceu dia 25 de dezembro. Não tem nada desse negócio de reis magos com presepinho. Ele falou: dar presentes é espírito católico. Ele diz em várias mensagens: eu dou presente para as crianças para não chocar a mente delas, porque eu sei que elas têm seus amiguinhos e seus parentes. Era um pai amoroso, era um país protestante. Nós vivemos num país católico, pagão. E nós já criamos nossos filhos sem isso. E nós não vamos voltar atrás. Nós não vamos participar do sacrifício e idolatria. Esse Natal aí é pagão e católico, não tem nada a ver com a Bíblia. No meu modo de entender, ele cortava uma árvore, dava presente, enquanto ensinava suas crianças. Agora, nós todos sabemos que em vida, ninguém podia entender a mensagem dele, nem sua família. Ele teve que morrer, Deus tirou o espírito dele e lançou sobre um outro povo que hoje pode captar a mensagem do profeta. Agora, depois que as pessoas leram a mensagem, que ele era caçador e pescador, todo mundo é caçador, todo mundo tem uma arma em casa, todo mundo vai para a montanha, todo mundo quer tirar férias no Colorado. Mas quantos têm o poder da palavra falada? Quantos têm uma vida santificada? Quantos têm a revelação que ele tinha? É claro, mas o profeta também celebrava o Natal. Pega esse pinheirinho cheio de bolinha, pega um mago, bota debaixo do presépio e ensina seu neto que isso aí é cristianismo. Quem vai fazer uma coisa como essa? Nós? Nós não. Não temos nada a ver com Papai Noel, nada a ver com esse Natal. Agora, se você quer educar seu filho, ó, meu filho, não existe Papai Noel, o presente quem está te dando sou eu. Não veio com uma rena pelo chaminé, fui eu que te dei. Enquanto ele cresce, se desenvolve, e um dia você explica para ele que isso aí é paganismo, para não chocar o cérebro dele. Era assim que o profeta fazia com sua família. E esse é o melhor do meu entendimento. Não vai mudar nada para nós. E nós não vamos rasgar aquela página, não. Porque eu, quando mandei entregar a mensagem, eu sabia que estava lá dentro. Eu não vim para o público me desculpar. Falei: não, vamos comer o cordeiro todo. Agora, deixa eu te dizer uma coisa. Aquilo não é uma mensagem. É uma entrevista com a família. A ótica dos filhos enquanto eles cresciam no lar de um profeta. Agora, Deus está nos sustentando com essa mensagem. Você não vai encontrar em lugar nenhum da mensagem ele te ensinando a fazer isso. Não é uma doutrina. O Brasil está num abismo que está, em respeito à mensagem, porque um dos líderes do nosso país, casado duas ou três vezes, se associou com um pastor americano, que também tinha problema de casamento e divórcio. Você sabe, cada igual com seu igual. Não sei como é que atrai. Atrai, é um imã que atrai. Não sei por que não procura a pessoa certa. Tem que procurar logo uma pessoa errada. Mas aí se esconde atrás disso. Porque o irmão teve uma conversa particular com o Mambrana. E o Mambrana falou para ele: olha, você não tem que parar de pregar, continue pregando. E ele seguiu o seu ministério. Aí o do Brasil fez a mesma coisa. Minha opinião, eu não acredito que Deus vá colocar a noiva do mundo inteiro numa conversa que alguém teve no restaurante com o profeta. Ou numa caçada. Nós já subimos a um nível de fé depois que os selos nos foram abertos. Nós estamos nos alimentando corpo, palavra do Filho do Homem. E aquilo que está nessa mensagem, nos selos, batendo com a Bíblia, isso é verdade. Esse mesmo homem do Brasil, que uma grande denominação com a mensagem na mão, não consegue ler na mensagem, na Bíblia, que o pastor tem que ter uma mulher só.
Nem o diácono pode ter duas mulheres vivas. Se um homem se divorcia da sua mulher e casa com outra, ele tem duas mulheres vivas. Ele não pode ser diácono, muito menos um ministro. Eles torceram a mensagem para beneficiar uma meia dúzia. Hoje tem pastores com dois, três casamentos. Um povo hoje que está mundano, frio, indiferente. Nós não queremos essa doutrina. Nós estamos muito bem como nós estamos. Nós estamos muito bem do jeito que nós estamos e nós queremos crescer mais. Agora, se eu for na casa do Paulo, Paulo fez lá um pinheirinho, botou uma luzinha na varanda, o Paulo é meu irmão do mesmo jeito. Não vai mudar nada para mim. Nada. O que é que eu vou fazer? Eu vou rasgar a página da mensagem por causa disso? Aquilo não é uma mensagem, é uma entrevista de uma família. Mas como eu não quero impedir nada que chegue ao povo, chega, bota lá. A igreja já está madura para poder receber isso sem tropeçar. Vai fazer tropeçar? Tinha que ser tropeçar, tinha que tropeçar. Um dia eu passei aqui um filme na igreja de umas experiências de caça do profeta. Não passaria hoje. Isso é coisa para ver em casa, não aqui na igreja. Mas passei aqui. Aí tinha um engenheiro, muito sabido, ecologista, muito amigo dos animais, levantou-se da igreja com a família e foi embora. No meio do caminho, quase que o trem mata ele. Deus não permitiu. Sabe onde ele está hoje? Na congregação cristã. Tem coisa que é para tropeçar mesmo. Nós não vamos mudar nada, minha filha. Nós vamos seguir em frente do mesmo jeito. Para mim, celebrar o Natal do jeito que as religiões celebram, que a Igreja Católica celebra, é participar do sacrifício à idolatria. Eu tive uma experiência dessa que me deixou muito envergonhado, que até hoje eu tenho um gosto amargo na boca. Esse negócio de todo ano fazer a ceia de Natal com a família. Sabe aquele negócio bobo que a gente tem? Aí reúne o pai, a mãe, os irmãos incrédulos, os parentes, tal, faz aquela ceia de Natal, com peru, aquela coisa toda. Aí fui na casa da minha mãe, a última que eu fui. Lá estava minha família, meus cunhados, meus sobrinhos, e quem estava organizando a festa não era eu, era um dos meus cunhados. Na hora de fazer oração, ele pediu para um dos meus sobrinhos, cabeludo, mundano, incrédulo, fazer a oração pela comida. Eu falei, toma, Júlio. Toma. Um pastor tem que escutar um incrédulo, cabeludo, orar pela comida em reunião de ceia de Natal. Toma. Nunca mais fui. Aprendi uma lição a duras penas. O que é que eu tenho que misturar com os incrédulos? Eles não vêm aqui ouvir a mensagem, não vêm tomar ceia. Que ceia de Natal? Tem uma ceia que é a Santa Ceia. Essa nós tomamos. A Santa Ceia. Essa nós tomamos. Agora tem coisa que é para passar vergonha mesmo que eu vou fazer. Tem que passar vergonha. Aprende. Aprender. Bem feito. O que tem que fazer o que lá? Falei para Raquel, nunca mais. Nunca mais eles vão me ver lá. Agora eu vou ter que falar isso comigo. Com vergonha, né, que eu posso fazer. Mas essa história, agora, você tem que saber filtrar as coisas. O mesmo Deus que mandou fazer a serpente na haste, o mesmo Deus mandou queimar aquilo. Virou uma idolatria? Queima. Agora, cada um faz a sua casa o que quiser. Quiser botar toalhinha, quiser botar aquela coroa na porta, isso é problema seu. Depois fala pro seu filho, meu filho, olha, a gente não crê, mas sabe como é que é, né? A gente tem que ser um bom vizinho. Tá bom, explica pra ele que Papai Noel, é um diabo também, do shopping center, é um demônio. Fala pra ele que aquele que até pode ser uma mulher barbuda lá. Você acha que criança tá rindo? Eu já vi mulher ser Papai Noel. Bomba é quem vai lá, ora. Amém. Estamos contentes com o pastor Rafael aqui hoje? Amém. Ele não pode deixar de faltar o culto de domingo. Eu cheguei na porta lá, eu falei, opa, visita hoje?
Pode visitar, meu filho. Ainda não fizemos uma festa de despedida. Um dia, quem sabe, você vai lá ser totalmente dedicado à sua família, mas hoje ainda não. Domingo ele prega aqui, prega em Brusque. Peço que orem por ele. Eu viajo com o Mom Pedro na sexta-feira. Nós vamos para Araçatuba, eu e o Mom Pedro. Voltamos na terça. Temos um trabalho lá com o Mom Rogênio. Parece que 5 pastores vão se juntar com o povo lá. Eu falei, olha, rapaz, o santo é de barro. Não faz propaganda, o santo é de barro. Não promete muita coisa lá. Mas eles são pessoas que nos amam, eu conheço desde novo. Hoje ele é um pastor na região de Araçatuba ali. Eu peço que vocês orem por nós. Sábado, o Márcio vai se responsabilizar pelo culto da manhã. Sábado lá. E nós vamos ter o dia da família no dia 7, que é uma segunda-feira. Dia 7, segunda-feira. Inclusive você deve estar presente lá. Temos uma anunciação para fazer lá na reunião. Você com o vice-presidente tem que estar lá. Já vai te organizando, tá? Não faz compromisso nenhum. Dia 7 de setembro. Precisando lá com o vice-presidente. Os líderes das equipes, fica de pé, os líderes das equipes dos jovens. Líderes, só os líderes. Líderes, quem é líder de equipe? Líder de equipe. Líder de equipe. Fica de pé. Aquela ideia da camisa foi só sua de todos os grupos. Parabéns, gostei muito. Vai criar uma identidade. Parabéns. Uma iniciativa, dei um nome para a equipe, nome sugestivo, foi uma inspiração preciosa, gostei, tá? Nós estamos com um trabalho com jovens, Deus abençoe, estamos estimulando eles para o trabalho de desenvolvimento, entre conhecimento, eles vão se desenvolver em relacionamento, nós vamos trabalhar com eles, evangelismo e muitas coisas que podem trazer benefício à vida pessoal deles e vida futura dentro da igreja. E os melhores, nós vamos levá-los a Belo Horizonte, passagem paga ou de avião, provavelmente vai ser de avião, passagem paga, hotel pago, para os que se destacarem. O critério não é só conhecimento. Podemos ter pessoas com grande conhecimento e péssimo relacionamento. Eu quero dizer que o relacionamento vai pesar mais que o conhecimento. Envolvimento, entrosamento, participação, construção, compromisso vai valer mais do que o próprio conhecimento. Os líderes, as perguntas e as respostas não serão subjetivas, serão objetivas. Quer dizer, nós só vamos perguntar o que está escrito e as respostas têm que estar escritas na mensagem. Para que não surja nenhuma interpretação, eu tive uma revelação, sabe aquela coisa difícil de medir? Para não surgir nenhuma coisa estranha, mas é objetiva, tá? Olha, eu vou dizer uma coisa para vocês. Tem uma menininha de 12 anos aí, que ela vai fazer muita gente passar vergonha. Ela vem aqui da escola dominical, ela tem uma habilidade com a Bíblia, e ela já leu as duas mensagens uma vez, já está lendo de novo. Eu só vou preparar os marmanjos aí, tá? 12 aninhos ela tem, ela é um gênio. Excepcional, excepcional, estou admirado. Porque é fruto aqui da Miris, da Cláudia, da Inês. Veio aqui na escola dominical, é prata da casa. Você fica feliz quando é prata da casa. É torcida, né? Mostrar outra coisa, nós estamos entusiasmados. Mais uma vez eu digo isso em nome das professoras. O rendimento esse ano está espetacular na escola dominical. Isso está mostrando que os pais estão fazendo culto doméstico, estão acompanhando mais de perto, estão lendo mensagem, porque as crianças estão com uma participação impressionante na escola dominical. Olha, fazer culto doméstico é muito fácil. Muito fácil. Os pais podem ler as mensagens com os filhos podem ter as mensagens na mão, ou o chefe de família pode ler um texto da mensagem onde há um assunto, depois ele pode comentar aquele assunto com a sua família sem interpretar coisas fora da mensagem, reunir sua família, todos orarem juntos. Se tem dom para cantar, cante um hino, mas todo dia podem fazer culto doméstico. É excepcional, o crescimento é maravilhoso. Maravilhoso. É quando você pode realmente ver o sobrenatural dentro de casa, quando coisas podem acontecer dentro de casa. Lá no Moevaldo Fischer, eu sempre durmo lá os sábados, como junto, o Joel foi comigo essa semana, poder da palavra falada, intervenção na natureza. Esse dia ele viu uma teofania passeando pelo pátio da casa dele, curas extraordinárias, porque todas as noites eles se reúnem para fazer culto doméstico. Temos culto segunda e quarta. Os músicos se reúnem na quinta. Temos culto de oração no sábado. Tudo isso é maravilhoso.
Mas quando não tem culto na igreja, faça seu culto em casa. Isso trará, fará uma enorme diferença nas nossas vidas. E nós vimos uma grande evolução na escola dominical esse ano, maravilhoso, graças a Deus por isso. Os pais estão recebendo a mensagem e captando ela. Amém, amados? Heloísa, pronta? Mas põe fogo na igreja hoje, tá? Vamos nos pôr de pé? Vamos abrir a Bíblia em Êxodo capítulo 12. Esse aí é o próximo que nós vamos ensaiar os restos. Hoje do chute Satanás ser meio tímido, mas vai assim mesmo. Na próxima será melhor. Combinando com a letra desse hino, nós vamos ler Êxodo 12, exatamente sobre a exposição do sinal. Nós estamos usando a música para ministrar a palavra, aproveitar a ministração, usando a música. Estamos pregando sobre Deus em seu povo. Hoje a igreja está cantando Deus em seu povo. Isso fixa a mensagem mais poderosamente. É um sistema que nós temos usado para não cantar coisas sem sentido. Queremos coisas conectadas com a mensagem. O líder de canto tem aprendido aqui na igreja que ele tem que estar em conexão com o pastor, saber o que o pastor vai pregar. O Oséias, todos eles antes de cantar, perguntam: pastor, qual é o hino? Porque nós vamos usar a música para reforçar a mensagem. Reforçar. Que quando você canta, você está gravando mais. Aí você vai para casa, repete, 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 repete. Aquilo fica impregnado dentro do seu coração. Então, sobre a aplicação do sinal, tá? A irmã pregou a mensagem do sinal. Quem não tem ela, procure com o irmão Carlos. O sinal. Nada mais é do que a vida de Deus, a vida literal de Jesus dentro de um corpo humano. Quando Paulo disse, capta isso, está em conexão com 1 Coríntios 13. Eles não podem ser aperfeiçoados sem nós. Os mortos nunca iriam ressuscitar se Deus não descesse em carne humana para trazer esta perfeição para dentro de um corpo humano. Porque Deus exigia que o sinal fosse exposto publicamente. E o sinal hoje não é mais a química, o sinal é a vida. Enquanto não aparecesse um homem, aonde o sinal, a vida de Deus estivesse manifestada em carne humana, nenhum dos mortos ressuscitaria. Isso é o que a mensagem do sinal fala. Deu para entender? Ó, primeiro, um profeta. Segundo, o pilar de fogo. Terceiro, o sinal. Um profeta, William Branham. O pilar de fogo, Jesus. O sinal, Deus em carne humana. O sinal. E nós estamos identificados com esse sinal de Deus em carne humana. Isso é nossa vida, isso é nossa mensagem, isso é nossa comida. Tira isso de nós e nós somos igual a qualquer povo mundano. O sinal é a vida de Deus em carne humana. Nada mais do que isso. E, olha, você vai ler em Hebreus 13 lá, eu demorei muito tempo para entender essa escritura. O sangue de Jesus Cristo só tem serventia até o dia que o sinal fosse exposto. Depois que o sinal fosse exposto, deixa eu ler a mensagem, porque acho que para ninguém ficar com a pulga atrás da orelha. Mensagem, o sinal, eu demorei para entender isso aqui. Deus sabe que eu passei por cima e voltava e não conseguia entender. Passava por cima e voltava e não conseguia entender. Falei, meu Deus, por que eu não consigo entender isso, meu Deus? Só um pouquinho que eu já vou ler aqui. Mensagem do sinal. Em Hebreus 13, verso 10 e 20. Não tenho tempo para ler. Anote. Eu ia ler. Ele é chamado concerto perpétuo. O sangue de Jesus Cristo é chamado o concerto perpétuo. Sim, senhor. Conceito perpétuo. Por que não foi chamado concerto eterno? Porque não é eterno.
quando somos redimidos, então aí termina. Ele é perpétuo, o que significa que é por certo tempo, até que o tempo termine. Nunca mais haverá outro. Quando o tempo terminar, não necessitamos do conserto. Eu não preciso do sangue do milênio. Lá eu já estarei redimido. Eu preciso dele aqui. Lá não preciso mais. Quando o sinal, Deus em carne humana, estiver nesse corpo físico, eu não preciso mais da química, porque agora é a vida que estava na química, é o que está dentro de nós. Durante as eras eles creram na química, hoje não mais, hoje é a vida. Não se aceita nada mais a não ser a vida de Cristo em nós. Porém, até que o tempo termine. Agora em Hebreus 13, 10 a 20, um conserto perpétuo. A promessa de Deus ligada ao sangue nos livra do pecado. Amém? Não há pecado nele. Pecado em si, carne. Adore-o e mostre seu poder prometido. O povo de Deus do conserto, ligados ao sangue, ligados ao sinal, tem o Espírito de Jesus Cristo aqui. Pois, aquele que crê em mim, as obras que eu faço, também as fará, expondo o conserto. Já vamos falar sobre isso. Vamos orar. Depois eu leio. Senhor Jesus Cristo, obrigado pelo que o Senhor fez no nosso meio nessa noite. A oração, o testemunho, a música, a convicção que nós temos. Obrigado, Pai. Nós estamos olhando para a promessa. Nós cremos no grande poder do sangue de Jesus Cristo. Enquanto estamos marchando aqui, carregando em nosso peito esse sangue, esta pomba salpicada tem nos salpicado. Graças a Deus. Obrigado. Senhor, confirma a tua palavra nessa noite em nossos corações, pelo poder do Espírito Santo. Em nome de Jesus, assentai-vos.
Com a revelação dos sete trovões, dos sete selos de Apocalipse. Nós temos esses três corpos que estão nos aperfeiçoando. Um corpo que veio pelo sexo, um corpo celeste e um terceiro corpo que é o glorificado. E tudo isso, e todos esses três somos nós. Nós somos esse mistério. E esse Melquisedeque é aquele Deus Todo-Poderoso que apareceu para Abraão no final da batalha. E era Deus mesmo em carne humana. Trouxe pão e vinho, e o pão e vinho falam da encarnação da palavra. A ceia, o pão e o vinho está falando da encarnação da palavra.
O pão é a carne, o vinho é o sangue. Melquisedeque estava profetizando a Abraão da encarnação do mistério de Deus em Cristo, Deus na igreja, os dois juntos no reino restaurado. Por isso que o profeta, irmão Brana, estava revelando em sua própria carne o mistério desse Deus Todo-Poderoso, desse grande Melquisedeque que apareceu para Abraão e de costas discerniu os pensamentos de Sara, e ele falou a palavra, Sara e Abraão foram transformados, e depois Isaac, o filho da promessa, apareceu em cena. Esse mesmo mistério tem se revelado perante os nossos olhos no tempo do fim. Primeiro foi um profeta, depois o pilar de fogo, a nuvem, e depois Deus em carne humana. Essas três coisas, nesse plano da redenção, para manifestar o sinal. O sinal é a vida literal, o mesmo Jesus que andou em carne humana aqui há 2000 anos atrás e fez as mesmas obras. Ele disse, olha, quem crê em mim, como diz as Escrituras, as mesmas obras que eu fiz, ele fará, e maiores do que estas. Por isso que Deus disse de Moisés, ele será Deus e Arão será seu profeta. Deus com letra minúscula. Então Moisés tinha a encarnação de Deus em seu próprio corpo. Ele podia chamar as moscas, podia transformar a água em sangue, chamar a saraiva, chamar os piolhos. Sim, ele pôde abrir o mar vermelho. Ele sobe no Monte Sinai, desce com as tábuas da lei, o livro aberto. E Deus estava revelado em carne humana na vida de Moisés. Por isso ele disse, Deus vai levantar um profeta como eu. O mesmo homem, a mesma manifestação, porém agora mais sublime. Moisés pegou pó, o sétimo anjo, Elias. Quando ele sobe a um nível mais alto, o seu ministério é mudado para filho do homem. Não teve que tomar nada, simplesmente falou a palavra e coisas foram criadas igual Gênesis. O haja, a mesma luz sobrenatural, a boca de um homem falou e Deus sustentou. Aquilo não era um homem, era Deus dentro do homem. Então a vida literal de Jesus Cristo. Por isso vimos aqui no culto de quarta-feira, o ministério do Filho do Homem, perdoando pecados em carne humana, como perdoou dentro de Jesus Cristo, quando foi o caso daquele paralítico que desceu naquela reunião, por aquele lençol, trouxeram aquele homem, e Jesus Cristo disse, olha, os teus pecados estão perdoados. Aquilo chocou a mente daqueles fariseus, e ele captou o pensamento, porque ali estava a palavra feita carne, ela podia discernir os pensamentos do coração, e falou, olha, por que vocês estão pensando? O que é maior dizer a esse homem, levante, eu não perdoar os pecados dele? Em outras palavras, eu posso curar agora, ele pode morrer depois. Mas se eu perdoo os seus pecados, ele tem vida eterna. E para que vocês saibam que o Filho do Homem tem poder sobre a terra para perdoar pecados, diz, pega a tua cama e vai embora. Ora, não faça isso de novo, para que não te suceda coisa pior. Aquilo chocou a mente das pessoas. Agora vem o William Branham, o mesmo Filho do Homem. Aquele casal vem na frente da igreja, ela senta no colo dele, eles começam a se abraçar e se beijar e se acariciar, as mães tamparam o rosto de seus filhos, aquela cena chocante na igreja. O Espírito Santo desceu e disse, olha, eles estão em tuas mãos, o que tu fizeres agora, o que tu disseres vai acontecer. Lembre-se, ele era Elias, ele podia chamar fogo do céu, carbonizava os dois. Mas ali estava Deus em carne humana, para cumprir o ministério do Filho do Homem. Disse, olha, jovens, olhem para mim aqui. Os dois fitaram o profeta. Disse, olha, eu vos perdoo em nome de Jesus Cristo. Naquela hora, aquele casal se arrependeu, desceu um pranto na igreja, pessoas vinham à frente e acertavam sua vida. Por quê? Porque ele estava o mesmo Filho do Homem perdoando pecados. A vida literal de Deus em carne humana, esse é o sinal. Amém, amados. E os mortos não podiam levantar-se até que esse sinal fosse manifestado em carne humana. O sinal está manifestado, os mortos já têm como levantar. Porque Paulo fala, eles sem nós não podem ser perfeitos. O que era a perfeição? Quando os três ofícios de Deus estivessem em carne humana. Como Pai, Ele é Criador. Como Filho, Parente e Redentor. E como Espírito Santo, a unção que permanece em nós. Quando esses três ofícios se juntassem em carne humana, era tempo dos mortos ressuscitar. Estamos em linha com esse grande acontecimento. É o que nós estamos olhando nesta hora. Amém? Vamos abrir em Êxodo 12, então, é a leitura oficial. Quero ler essa escritura de novo. Baseado nessa
nessa aplicação do sinal hoje em carne humana. Eu quero ler algumas coisas e logo nós vamos caminhar para o final da reunião. Veja, a instituição da Páscoa, Êxodo 12, não pode ficar sentado, pode ficar sentado, que eu já li Hebreus, pode ficar sentado. Eu vou pregando já e vocês vão captando. Hebreus 12, foi, Êxodo 12, obrigado, Êxodo 12, foi a instituição da Páscoa, e quando o povo estava nesse primeiro êxodo, um profeta, o pilar de fogo, e logo em seguida Deus em carne humana, tirando o povo do Egito, levando para Canaã. Isso hoje está representado na noiva saindo da igreja. A igreja organizada, Deus tirando um povo de dentro da organização. Então falou o Senhor a Moisés e a Arão em terra do Egito, dizendo: este mês, mesmo mês, vos será o princípio dos meses. Este vos será o primeiro dos meses do ano. Esse é o mês de abril, era quando começava as festas judaicas em Israel. Falai a toda a congregação de Israel, dizendo: aos 10 deste mês, tome cada um para si um cordeiro, segundo as casas dos pais, um cordeiro para cada casa. Mas se a família for pequena para um cordeiro, então tome um só com seu vizinho perto de sua casa, conforme o número das almas, conforme o comer de cada um, fareis a conta para o cordeiro. Então era uma Páscoa, e eles estavam supostos a comer o cordeiro. Agora veja, isso era uma figura do que aconteceu com Jesus Cristo. Jesus Cristo entrou em Jerusalém no dia 10 do mês de Abib, que para nós seria o mês 10 de abril aproximadamente. E por 4 dias ele ficou sendo observado, Anás, Caifás, Herodes, assim por diante, até que Pilatos disse: não vejo defeito nele. Porque aqui nessa Páscoa, eles tomavam o cordeiro no dia 10, e por 4 dias o cordeiro era examinado. Veja, o cordeiro ou o cabrito será sem mácula, então não podia ter defeito, não podia ser aleijado, não podia ser cego, não podia ter doença debaixo da pele, não podia ter doença. Um macho de 1 ano, então não podia ser fêmea. Esse negócio de mulher intercedendo, isso tudo não passa de catolicismo, tinha que ser macho, não há fêmea aqui, de 1 ano, o qual tomareis das ovelhas ou das cabras, indistintamente, e guardareis até o 14º dia, então dava 14 dias, biblicamente, 7 dias para os judeus, 7 dias para os gentios, num tipo de Jacó, trabalhando 7 anos por Raquel, 7 anos por Leia, deu 14 anos, 7 mais 7, aqui 7 mais 7 dá 14. E todo ajuntamento da congregação de Israel o sacrificará à tarde. Esse é o ponto que eu quero salientar. O cordeiro não poderia ser morto de manhã. Significando que o sinal não poderia ser exposto a não ser no tempo da tarde. Por isso tinha que chegar o entardecer da igreja para vindicar a profecia, onde uma vida seria requerida no tempo da tarde. Por isso não se requeria um tempo de Lutero, não requeria um tempo de Wesley, nem em Pentecostes. Teve que chegar o tempo do entardecer para vindicar a profecia nesse nosso terceiro êxodo. Nós estamos saindo da terra. Temos um profeta, o pilar de fogo, Deus em carne humana, deixando esse mundo, caminhando para o milênio. Então é tempo agora do sinal ser requerido. E o que é o sinal? Uma vida sendo requerida. Qual vida? A vida literal. Literal. Ou seja, o mesmo Jesus Cristo em carne humana outra vez, para que os mortos ressuscitassem e nós possamos sair, porque Deus não reconhece outra coisa a não ser o sinal. Ele não reconhece denominação, ele não reconhece pregador, ele não reconhece grandes denominações. Ele reconhece uma coisa só: o sinal tem que estar exposto, do contrário, haveria morte. Por isso que esse ministério, ele é chave, tudo está conectado com ele. A sétima era, sétimo selo, sétima taça, ressurreição, tudo está conectado com esse ministério. Ele é a pedra principal que foi rejeitada. Quem está confuso? Quem rejeitou a pedra.
Quem está abençoado? Quem creu nela. É uma faca muito fina. Quem rejeita está condenado. Quem aceita recebe o poder de transformação. É muito fino. Nós já caminhamos um pouco, como pregou o pastor Rafael, nós já estamos com o nosso sangue imunizado. Nós somos o texugo que a serpente pode picar e tem veneno por dentro para... É uma vacina, não tem mais jeito. Já passou o tempo de ser enganado. Nós não vamos fazer um altar para ninguém. O menor está na sepultura, o maior está dentro de nós hoje. Maior é o que está em nós. A mim não importa se tem quem batize em nome do William Branagh, quem espera de ressuscitar e tantas bobagens. Não me importa, não muda a verdade. Ela é verdade e sempre será verdade. O plano de Deus foi fundir-se dentro de um homem. E o diabo tem raiva disso, ele não consegue aguentar. Se você prega isso, você vê o diabo manifestando. Não pode, como é que pode? A vida literal dentro de um homem, é aí que o diabo se engana. Porque Deus enganou o diabo quando Deus tornou-se parente. Foi ali que Deus enganou o diabo, quando ele tornou-se parente. E ele vem atrás da semente da mulher desde Gênesis. Ele sabe que a semente da mulher pisará a cabeça dele. E quem você acha que hoje é a semente da mulher, se não a verdadeira igreja? Ele já foi embora. Jesus não vai pisar na terra mais. Ele tem que usar um corpo. E esse corpo é a igreja, não há outro corpo. Não tem outra matemática. Não estou brincando de chutar o diabo, é literal. Chutar, me entenda bem. Não vai ter aqui um sujeito com cara de cabra para a gente chutar. Chutar é dominar. Desculpa a expressão, mas é verdade. Não fique pensando que chutar significa dominar, governar. Domínio. Põe o pé no pescoço dos reis, significa domine. Qual povo está dominando o mundo? Qual povo está dominando o pecado? Qual povo está dominando essa árvore da ciência do bem e do mal, se não nós? Olha para nossas irmãs, para os nossos homens, nós estamos andando por esse mundo, igual aquele homem da parábola do profeta. Havia um capitão com a sua tripulação, e ele tinha que passar por um certo lugar onde havia um engodo ali. Era uma ilha e ali tinha uma calmaria, não batia vento ali. E os soldados tinham que remar naquele lugar que ficava próximo de uma ilha. E toda vez que os navios passavam por ali, as nativas vinham para a beira da praia com as músicas, com as suas barriguinhas de fora, os seus seios, e fazia uma música sensual, e os marinheiros ficavam alvoroçados. E eles então desembarcavam do barco, iam para a praia, atrás das mulheres. Quando eles faziam aquilo, os soldados saíam das matas e saqueavam os navios. E um certo capitão precisava passar por aquele lugar, e ele temia aquilo. E toda a tripulação dependia de um comando do capitão. O que ele fez? Sabendo que o engodo era tanto, que a tentação era tanta, ele mandou amarrar ele no mastro do navio e amordaçar sua boca e tampar seus olhos. Para que quando ele ouvisse a música, ele não pudesse falar nem ver nada. E enquanto ele passou por aquele engodo, a tripulação remando, e a música soando, e as mulheres dançando, e ele se retorcendo na corda para poder falar alguma coisa, para dizer, não, tira daqui, vamos parar. Por fim, atravessaram o engodo e saíram do outro lado sem serem saqueados. Muito bem. Chega até na cidade, desembarca a carga, põe outra carga. Ele ia andando por uma rua, ele ouviu uma música. Chegou perto, era uma igreja, entrou lá dentro. Aquilo tocou tanto a alma dele, ele se entregou ao Senhor Jesus e foi salvo. Na volta para casa, arrumaram a carga, a tripulação preparou-se, começaram a navegar, perguntaram para ele, capitão, o senhor quer que nós te amarremos de novo? Ele falou, não.
eu escutei outra música agora. Aquela música não afeta mais a minha alma. Essa é a nossa história. Com a música que nós estamos ouvindo, pode soltar. Nós passamos por qualquer inferno desse mundo, porque nós temos domínio sobre esta carne. Temos domínio sobre os nossos olhos, temos domínio sobre os nossos ouvidos e o que está irritando o diabo. Porque esse é o dia da vingança, na minha opinião. Isaías 65. Deus botou Adão e Eva no Éden, eles só tinham um mandamento para guardar. O diabo chegou ali e bagunçou a coisa toda. Toda criança aleijada, todo casamento mal feito, toda desgraça, foi porque uma mulher desobedeceu uma palavra lá em Gênesis. Foi verdade? Deus vingou o diabo. Botou uma Eva aqui no século 21, no Éden do diabo. Deus abriu o inferno, 200 milhões de demônios, videogame, Copa do Mundo, filmes, Hollywood, soltou tudo. Todos os diabos do tempo de Noé, tudo que é religião está aqui fora, tudo que é moda, não sei se o que o diabo vai inventar mais. E Deus tem uma mulher aqui dentro, desse mundo, desse Éden, que escutou outra música. Pode soltar, ela escutou outra música. Ela ouviu um novo cântico, ela ouviu a revelação da palavra, ela conheceu sua identidade, ela sabe quem ela é. Não é uma mentira, olha para você mesmo, olha. Você ri do diabo. Não é que nós somos muito inteligentes, é só graça. Não é nós, é graça. Meu Deus, que coisa boa. E o guardareis até o 14º dia deste mês, e todo o ajuntamento da congregação de Israel o sacrificará à tarde. Por isso haveria luz no entardecer. E tomarão do sangue e poluam em ambas as ombreiras e na verga da porta, nas casas em que o comerem. Capta isso, não podia passar no chão para que o sangue não fosse pisado. E naquela noite comerão a carne assada no fogo. Olha só, olha a recomendação. No meu modo de entender, a razão pela qual a gente engasga com um pedaço da mensagem é que a gente tenta comer cru ou mal cozido. Vai dar problema no estômago. Interpreta algo mal, não consegue filtrar, não consegue aplicar corretamente, fica escutando pessoas que não têm ministério. Por isso diz o profeta: se já é tão difícil manter a coisa alinhada para quem tem ofício, imagina para quem não tem. Tem coisa na mensagem que nós nunca vamos entender. O couro é grosso, o pé é grosso, o chifre é grosso, mas você tem que engolir a cabeça e tudo. Eu não vou mudar de opinião. Eu não vou me afastar, não vou voltar atrás. Aquilo entrou difícil, mas eu vou comer tudo. Porque aqui diz na Bíblia que eu tenho que comer tudo. Não tem esse negócio que eu não gosto disso, não gosto daquilo. Parece um guri mimado. Mãe, eu não gosto de cebola, não gosto de alho. Não vou nem olhar para cá. Não gosto de alface, não olho. Vai no mercado, só enche o carro de chocolate, bolachinha, iogurte, aquela coisa. Não sei o que come, como é que quer ser pai? Acho que a semente não está bem criada. Vou olhar para cá só. Eu fiquei sabendo, né? E naquela noite comerão a carne assada no fogo, com pães asmos, com ervas amargosas a comerão. Tem a parte difícil, tem parte que é amarga, que é ruim, mas faz bem para o fígado. Faz bem para o pulmão, faz bem para o estômago. Não comereis dela nada cru. Escuta, tem que ser preparado. Por isso tem um púlpito para preparar aquela comida.
você vai perceber que tem certas partes da mensagem que se você tentar engolir sem o pastor, não vai, não entra. Aí Deus põe lá um homem que sabe temperar aquilo, sabe assar aquilo, porque tudo tem uma abordagem certa, tudo tem uma aproximação certa, tem uma porta de entrada. Não comereis granada cru, nem cozido em água, veja só, senão assado ao fogo. Por isso Deus nos deu o Espírito Santo para assar essa mensagem a ponto de que você possa comer ela. Tem coisa no Mombrana, tem mensagem dele que demorou anos para nós poder comer ela. Foi ou não foi verdade? Ele disse, quando ele pregou a mensagem à ordem da igreja, o irmão Neville, quando foi trabalhar com ele, era um jovem, tinha vindo da igreja metodista, tinha dom de falar línguas, dom de interpretar línguas. O irmão esperou 40 anos até que ele crescesse para pregar a mensagem ordem da igreja. Foi ou não foi? Ele não podia engolir quando era muito novo. Não estava preparado para aquilo. Pega uma criança dessas nossas aqui, se você botar muita pressão em cima dela, deixá-la ver tudo que é escândalo, tudo que é coisa criminosa, contato com sexo antes do tempo, você vai estragar aquela criança. Deixa ela crescer primeiro, prepara o seu sistema nervoso, faz ela, treina melhor, para depois mostrar para ela certas coisas, porque se for mostrar antes do tempo, pode desgraçar aquela criança, porque ela pode perder o seu equilíbrio. Por que pedofilia tem que ser crime? Porque é um adulto pervertido, violando uma mente que ainda é virgem, é pura, não tem condição de suportar aquele choque, mas pega um adulto maldoso, um homem abandonado por Deus, pervertido, para violentar a inocência de uma criança. É crime, tem que prender. Porque se fosse seu filho, você ia ver o quanto dói no coração. Por isso pedofilia tem que ser crime. Por isso estupro tem que ser crime. Por isso que muitos pais não aprenderam ainda que a televisão não pode ser uma babá. Videogame não é um bom brinquedo para o seu filho, pelo amor de Deus. Sabe o que é videogame? É o pai que é preguiçoso, a mãe que é preguiçosa, que não quer conviver com seu filho, não quer brincar com ele, não quer educá-lo, não quer sair com seu filho, então põe uma babá chamada videogame, aí ele se enfia no quarto e não sabe falar com ninguém, é antissocial, não gosta de conversa, cresce um adulto desorientado. Qual é seu brinquedo? Matar, fazer ponto, seu campeão do assassinato. Aí ele pega uma arma e entra no cinema e mata 15. Onde é que ele aprendeu? Dentro de casa, fechado, porque o pai, muito amigo, deu um videogame para ele. A titia, que nunca vem na igreja, mas deu um videogame para ele. E o nome do videogame é Demo. Diminutivo de demônio. Educação é responsabilidade. Não fecha os ouvidos para mim. E quem não traz para a escola dominical, vai buscar na cadeia. Quem não traz para a escola dominical, quem não senta com o seu filho, vai buscar na cadeia. Ensina a criança no caminho que deve andar. E quando for velha, ela não vai se esquecer. Ele pode passear no mundo, mas Deus não deixa ele ter prazer. Tem uma coisa dentro dele que foi colocada desde que ele nasceu. Ele vai reclamar, eu não consigo ser eu mesmo, meu pai botou uma coisa em mim. Aí a mãe falou, eu sei o que foi, eu tenho uma briga com Deus, eu ensinei a criança no caminho que ela deve andar, ela não vai deixar esse caminho. A briga com Deus, tenho. Então, amados, Deus está requerendo, por isso que eu estou chamando a família para a ceia.
Não é para botar pressão. É para ver o nível de compromisso que a família tem em comer essa mensagem. Porque o sinal tinha que ser exposto antes que o fogo caia. Porque não adianta tentar botar depois que o fogo caísse. Tinha que ser antes. E nós estamos numa preparação, aplicando o sinal antes que as coisas aconteçam. Porque sabe como é que vai ser inaugurada a grande tribulação? Um grande terremoto, uma lua vermelha e um eclipse no sol. Pode ler sua Bíblia, está ali. Será esse o terremoto que vai afundar Los Angeles? Será que é a lua vermelha essa do mês de setembro agora? É a quarta em 2 anos? Tivemos um eclipse do sol em março no hemisfério norte. Um eclipse total. Pode ler sua Bíblia. Um grande terremoto. Será que é esse de Los Angeles? Eu não sei dizer, mas parece-me que está tudo conectado. E nós não vamos esperar as pragas cair. Nós já estamos colocando, expondo o sinal. Estamos conectados com o sinal. Veja. E nada dele deixareis até pela manhã, mas o que dele ficar até pela manhã, queimareis no fogo. Veja, tudo. Aliás, acho que eu não li aqui, né? Comerás dele nada cru, nem cozido em água, senão assado ao fogo, a cabeça com os pés e com a fressura. Veja sua fígado, rim, coração, tudo, pé, casco, cabeça, tudo. Tem coisa que é difícil de engolir, viu, Beto? Mas não vão ter que engolir. Nós não vamos voltar atrás jamais. E nada dele deixareis até pela manhã, mas o que dele ficar até pela manhã, queimareis no fogo. Assim, pois, o comereis. Agora veja, nós não estamos num piquenique. Nós estamos de saída. Como é que eu tenho que estar no culto hoje comendo essa palavra? Eu tenho que estar como alguém que está indo embora depressa. Eu estou com pressa de ir embora. Eu não estou igual aquela criança mimada separando comida. Nós estamos comendo tudo. Amém. Nós já estamos com o lombo cingido com a verdade, o pé está calçado com o sapato de texugo. Estamos com toda a vestimenta e suando. Estamos suando, meu Deus. Suando, porque nós não podemos falhar agora. Qualquer falha é fatal. Vir na igreja, ficar sentado num banco e achar que está tudo certo, por favor, tire isso da sua cabeça. A única coisa que vai ser aceita é a vida literal de Jesus Cristo em carne humana. Fora disso, Deus não nos aceita. Por isso, olha onde a gente tem que subir o nível de conversação. Diga o fraco, eu sou forte. Eis que estou convosco todos os dias. Tudo posso naquele que me fortalece. Tudo é possível aquele que crê. Glória a Deus. Aleluias. Louvado seja o Senhor. Graças a Deus por tudo. Amém. Uma igreja num nível de conversação tão elevada que Deus tem que se mover a favor daquela igreja. Sabe, duas coisas que agrada a Deus. É graças a Deus e louvá-lo. Como disse o José aqui na semana passada, nós não vamos trocar as palmas pelo glória a Deus. Eu gosto de bater palma, mas o glória a Deus, a Bíblia fala, Abraão se fortalecia na fé dando glória a Deus. Mas também fala, batei palmas todos os povos, mas quanto mais você glorifica, mais você cresce. Amém, amados. Veja, e eu passarei pela... Aliás, assim pois o comereis, os vossos lombos cingidos, os vossos sapatos nos pés e o vosso cajado na mão e o comereis apressadamente. Esta é a Páscoa do Senhor. Nós estamos nos alimentando dessa mensagem, comendo ela, estamos com pressa porque estamos de saída. E eu passarei pela terra do Egito esta noite e ferirei todo primogênito na terra do Egito, desde os homens até os animais, e sobre todos os deuses do Egito eu farei juízos. Deus feriu a água, Deus feriu a lavoura, a agricultura, Deus acabou com o sistema econômico do Egito. Tudo Deus que ele tinha, Deus foi derrubando. O que está fazendo Deus com esse mundo? Porque temos seca.
O sol está esquentando. Escuta, escuta com atenção. Eles estão prevendo o maior desastre dos próximos meses no mundo inteiro, causado pela chuva. Porque a terra está esquentando tanto e está evaporando tanta água do Pacífico e está vindo para a costa o tal do El Niño. Vai acabar com a agricultura no mundo inteiro. Vai ser o mais poderoso fenômeno dos últimos 65 anos. E não é só no país, é no mundo inteiro. Seca em alguns lugares, ele provoca, por causa da evaporação, e chuva destruidora em outro lugar. Não haverá plantio, não haverá colheita, porque Deus derramou uma taça no sol e o sol está esquentando a terra. E Deus não precisou de muita coisa, só mexer na economia para bagunçar tudo. E quem tiver comida vai controlar o mundo, porque o mundo será controlado por quem tem comida. José empobreceu todo mundo porque ele tinha comida. A própria presidente disse em rede nacional semana passada ao povo brasileiro: não façam dívida. Ela sabe de coisa que a gente não sabe, será? E está vindo o dia da criança e Natal e as lojas de carro pegando carro velho para você pagar só o ano que vem, sem juro. E a presidente fala assim: não faça dívida. Amados, o julgamento já está atingindo a terra. Não é brincadeira. Não somos nós que inventamos esse negócio que falta água. É a ciência que está dizendo que está faltando água. Vai chover e continua faltando água, porque as fontes secaram. A fonte não dá água. Não produz mais água. Acabou. O que está sendo exigido? A vida literal de Deus em carne humana. Fora isso, não há garantia de que Deus vai respeitar alguém. Porque lá, o sangue foi sinal. Hoje não é mais química. Hoje é a vida de Deus em carne humana. O culto de oração amanhã devia estar cheio. Deverá estar cheio. Buscando mais graça, buscando mais de sua misericórdia, buscando mais do seu espírito, porque a coisa está sobre nós. Olha a Bíblia. E eu passarei pela terra do Egito esta noite e ferirei todo primogênito na terra do Egito, desde os homens até os animais, e sobre todos os deuses do Egito farei juízos. Eu sou o Senhor. E aquele sangue vos será por sinal nas casas em que estiverdes. Vendo eu sangue, passarei por cima de vós, e não haverá entre vós praga de mortandade quando eu ferir a terra do Egito. Em outras palavras, o sangue tinha que ser exposto. De nada valia o homem matar um cordeiro e não passar sangue na porta. Se ele não expusesse o sinal, o sangue não valia para ele. De nada vai dizer: olha, Jesus morreu na cruz, aquilo nada vale, se a vida que estava naquele cordeiro não estiver na nossa vida. Porque o sangue, a vida, tem que estar em carne humana hoje. Esse é o sinal de que Deus aceitou o pacto. Sabe, quando Jesus Cristo estava sendo batizado, João viu uma pomba descer do céu, o Espírito Santo, vindo sobre um cordeiro. Ali estava o cordeiro dirigido pela pomba. O cordeiro animal mais limpo, a pomba animal mais dócil. A pomba guiando o cordeiro. Hoje nós temos a pomba guiando uma águia. Um animal que não come carniça, que não come carne podre, que só come alimento fresco. A pomba guiando a águia. Não nos alimentamos de dogmas e de credos, nos alimentamos da pura palavra de Deus. Agora, para chegar numa conclusão aqui, veja, parágrafo 125. Lembre-se, se aquele sinal não fosse exposto, mesmo o pacto ficava anulado. Isso mesmo, o pacto ficava anulado.
Não havia pacto enquanto aquele sinal não estivesse lá. O sinal representava o pacto. Deus fez um pacto com eles, sim, Senhor. Porém, o sinal tinha que estar. Não era efetivo. O pacto não era, a menos que o sinal estivesse lá. Pode ter havido muitos judeus que disseram, olha, vem aqui, não tenho sangue na minha porta, porém quero mostrar-lhe aqui que eu sou um judeu circuncidado. Eu sou circuncidado. Disse o profeta, isso não significa aquilo. Veja, vendo eu o sangue, vendo eu o sinal. Veja, as pessoas hoje dizem assim, ah, eu sou um cristão, eu posso lhe mostrar meu registro de membro desde há muito, quero que você me diga quando foi que roubei, quando estive num tribunal, mostre quando foi que eu cometi adultério, eu não faço essas coisas, ou algo assim. Mostre-me um só exemplo. Agora, isso não significa nada. Veja, não importava quanto pacto houvesse, o pacto era sem efeito, não era efetivo. Não importa o que você seja, sem esse pacto, a ira de Deus está sobre você. Ela já alcançou você. Sim, seus pecados vão de achá-lo. O que é pecado? Incredulidade. Você descreu na mensagem, você descreu da palavra, você descreu do testemunho do próprio sinal, quando ele tem se identificado em nosso meio e você tem descrido disso. Não importa quanto você descreia disso, ele tem que ser aplicado hoje. Amém. Amém. Deixa eu terminar aqui com um parágrafo muito importante. Agora veja. Expondo o sinal, expondo o conserto. Novo Testamento. Testamento significa conserto. É isso mesmo, não é, doutor? Testamento significa conserto. O Novo Testamento significa o novo conserto. O Velho Testamento é o antigo. Sob o Cordeiro, que a vida não podia voltar para o crente. O Novo Testamento foi o Cordeiro de Deus e sua vida volta sobre nós. A vida do sangue. Estão vendo? O sangue é a vida no Novo Testamento. A vida vem do sangue do Cordeiro, que significa o Novo Testamento, o novo conserto. Pois Deus, depois daqueles dias, escreverei minhas leis nas tábuas de carne de seus corações. Estão vendo? Não nas tábuas de pedra e sangue de Cordeiro, que você tinha de dizer, oh sim, eu tenho sangue aqui, agora que diz para fazermos? Mas nas tábuas do coração. Ele expõe seu poder, São João 14, 12. Aquele que crê em mim, as obras que eu faço também as fará. Novo Testamento é conserto novo, nova vida. Mostra que Jesus cumpriu todo o requisito exigido por Deus para nos tornar verdadeiramente filhos e filhas de Deus sob o sangue, onde não há mais condenação. Romanos capítulo 8, verso 1. Agora, pois, nenhuma condenação há para os que estão em Cristo Jesus. Não para os que estão crendo nisso, os que estão em Cristo Jesus, os que não andam conforme a carne, mas conforme o Espírito, e minha palavra é Espírito e vida. Oh, como eu poderia, veja, minha palavra é Espírito e vida. Veja, não mais condenação, livre de pecado, livre dos cuidados do mundo, sem condenação. Por quê? Aquele que por um Espírito foram batizados num corpo. Veja, aí o sangue do Cordeiro foi aplicado, o Deus do céu aceitou vocês, e a vida dele está em você, e vocês são filhos e filhas de Deus. O seu caráter é o caráter de Deus. O que é isso? Uma coisa facilmente conquistada? Não, Senhor. Deus é um Deus de juízo. Ele é um Deus de correção. Isso deve estar em linha. Nada menos que isso servirá. E esse é o tipo de caráter que você tem, porque você tem o caráter do seu Pai. Está vendo? O quê? A vida. Observe quando a vida é tirada para o sangue. A própria vida é tirada. A vida tirada para o sangue, estão vendo? O sangue foi aplicado e a vida não podia voltar sobre o crente então, pois era a vida de animal. Agora veja, porém vejam, em lugar de um ser humano, foi um super, super ser humano. Estão vendo? E isso faz um ser humano, não só um ser humano, como também é um filho e uma filha de Deus, da super, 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 super vida que estava nele,
volta sobre você e muda você de um pecador das coisas do mundo, um membro de igreja e um frequentador de denominação, a um cristão que nasceu de novo, cheio do Espírito, a vida de Deus saindo de você como faísca da bigorna, enquanto você caminha cheio de virtude e amor e brandura, e o Espírito Santo movendo e falando. Oh, que coisa! Aí está você, e com o ouvir da mensagem, contemplando a coluna de fogo, e com a bendita segurança, você pode dizer: eu já passei da morte para a vida. Se nossos corações não nos condenam, então temos nossas petições. Vejam, mas se o pecado está em nosso coração, então ele nos condena. É melhor nós nem começarmos. Você tem de estar livre do pecado, e a única maneira que você pode ficar livre do pecado é entrar nele, e essa é a única cobertura que há para o pecado, e é Cristo. Lembre-se, o sangue do Cordeiro, o sangue do conserto, não é reconhecido sem o sinal. Você não o fará. Você fala: olha, eu fui santificado. Esse não é o sinal. É o Espírito Santo que é o sinal. O Espírito de Cristo sobre você. Creia. Agora, olhe a palavra, nos assegura da promessa. Todas. Veja, todos esses são textos que tenho anotado aqui. Parece que daria para pregar o dia todo. Vejam, sobre isso. Está vendo? A palavra nos assegura da promessa, porque ela é a promessa. A palavra é a promessa, e a palavra é Deus, e a palavra é nossa, e nós nos tornamos a palavra, e a palavra torna-se em nós. Se vós estiverdes em mim, e minhas palavras estiverem em vós, então vejam, isso se torna uma grande família. Ela, a palavra, nos assegura, bem, é parte de nós. Está vendo? Estão vendo? Ela se torna parte de nós. Oh, que texto! O sinal é o indicativo que a compra foi realizada e que a compra foi aceita. Agora, não se pode conseguir o bilhete do preço pago pela passagem do trem de ferro até que se pague o preço. E a única maneira de se pagar o preço é simplesmente pagá-lo. Como? Crendo nele, aceitando-o. Obediência completa à palavra de Deus inteira lhe dará direito ao sinal. Obediência completa, não parte dela no que se trata da sua denominação, mas ela toda, obediência completa à palavra que é Cristo, traz você para dentro de Cristo. Amém. Vamos nos pôr de pé, amados. Eu quero ler mais em outra reunião, porque tem muita coisa importante aqui dentro. Vamos orar. Senhor Jesus Cristo, tu tens o controle de tudo, Pai, e tudo está em tuas mãos. Nós sabemos que essa vida literal, essa vida de Cristo, vivendo nas nossas vidas, faz a palavra e o crente uma coisa só. Nós não estamos supostos a fazer algo por nós mesmos, é Cristo em nós, é a palavra, é o Espírito vivendo em nossas vidas. O Senhor disse: ninguém mais ensinará o seu irmão, mas eu mesmo, eu ensinarei. É Deus, a sua unção, nos fazendo crer na mensagem. É a sua unção nos identificando com a palavra. Nós ouvimos uma música diferente. Nós podemos atravessar por esse inferno em que está esse mundo. O inferno está sobre a terra, mas o céu também desceu. Se o inferno subiu, mas o céu também desceu. Vemos as tempestades, vemos os sinais, vemos as taças da ira, mas nós nos sentimos muito bem, nos sentimos seguros em Cristo nessa noite, porque estamos identificados com a vida de Jesus Cristo, em carne humana, manifestada em seu profeta. E por conseguinte, nossas vidas têm sido mudadas, têm sido transformadas. Assim como o sol permanece, aliás, a semente permanece na presença do sol, e enquanto o sol brilha sobre a semente puxa a vida da planta para dentro dela. Da mesma forma, nós estamos na presença de Deus,
como um grão sendo amadurecido, puxando a vida da palavra para dentro das nossas vidas. E tudo que Deus foi em Cristo, derramou na igreja. Por isso nós estamos confiantes de que à medida que nós nos alimentamos desse Cordeiro Pascual, nesse êxodo, nessa saída, enquanto nós nos alimentamos de toda a palavra, a vida está sendo puxada para dentro de nós. Obrigado, meu Deus. Obrigado pelos preciosos testemunhos de bênçãos, de vitória, de libertação no meio da igreja, Senhor. Obrigado pelo anjo, o mesmo anjo que veio a Gabriel, veio a Maria, veio ao William Branham. Esse mesmo anjo tem vindo a nós e aberto o mistério da nossa própria vida. Nós não sabíamos quem nós éramos. Nós não conhecíamos o mistério da nossa própria vida. Hoje nós nos vemos identificados com essa mensagem. Nós estamos incorporados com essa mensagem. Ela tem mudado nossa forma de pensar. Ela tem mudado nossa vida. Ela tem nos colocado em ordem, em linha, para a hora do arrebatamento. Senhor, acrescenta as Tuas bênçãos em cada coração, meu Deus. Que a palavra seja manifestada em carne humana, na nossa carne humana, de acordo com a Tua promessa. Sela, Senhor, cada verdade dentro do coração do Teu povo. Sela, Senhor, essas verdades. Nós oramos pedindo a Tua graça, pedindo a Tua misericórdia. Nós estamos conscientes de que não é a nossa obediência, mas é a graça de Deus. Senhor, abençoe as nossas irmãs, abençoe os nossos irmãos, abençoe os pais de família, abençoe as mães de família, abençoe os nossos jovens, abençoe os nossos anciãos, Pai. Abençoe o pastor Rafael, seu ministério, sua igreja. Senhor, vindica a Tua palavra em nosso coração, no precioso nome de Jesus Cristo. Faça a sua oração, irmão, irmã, enquanto ele sola uma música bem suave ali. Lembre-se, nada mais é exigido, a não ser o sinal que é a vida de Jesus Cristo. Glória a Deus.